Distribuição Columbia Pictures Television. Versão brasileira, Herbert Richards. Diz só mais uma palavrinha! Anda, palhaço! Seu panaca burro! Anda! Você não é de nada! Você pode me dizer com quem você está brigando, olha? Vambora! Para! Vambora! Para! Vambora! Cuidado com o degrau! Mate, Catá! Cuidado com o degrau! Insiste em passar por uma pessoa de visão normal quando não enxerga absolutamente nada. Não sei por que você está dizendo isso. É claro que sabe. É como uma doença na sua cabeça, como se quisesse passar por branco. Está dizendo que eu não sou branco? Senta logo aí. É um escândalo! Mas como assim eu não sou branco? Por que não me disse isso antes? Minha própria irmã! Fica quieto, Wally. Minha nossa, não sabe quantos ajustes eu vou ter que fazer agora? Tenho que cancelar as aulas de natação? O que é que os caras do clube vão dizer? Eu não sou branco! Ah, eu me sinto branco.